Olha, olha, quem tá aqui? Fala pra mim, como é que você tá, hein? Você sumiu? Uai, Eric, você tá me perseguindo agora? É, pelo visto você tá no mesmo emprego de sempre, né? Varrendo a rua pra variar. Pelo menos é um trabalho honesto, né? Deixa eu te apresentar, tá? Isso aqui é a minha noiva, Eduarda. Eduarda, essa é aquela ex minha feia que tá vendo. Essa daí é aquela ex sua que fica varrendo a rua, meio fedida? É, ela mesmo. Ela que fica aí varrendo a rua. Não faz nada da vida, não procura uma melhora. E se eu tivesse com ela, eu tava na mesma situação hoje em dia. Ai, Eric, tadinha. Eu acho que você não devia julgar, não. Porque nem roupa direita ela não tem. Se veste igual um trapo. É, amor, é o jeito dela. Gosta de se vestir assim, não consegue melhorar. Meu Deus do céu, mas gosta de passar vergonha, hein? Luana, mas quem que é esse aí? Eu sou o namorado dela. Namorado? Você não tem vergonha de sair com essa mulher na rua, não, parceiro? Eu gosto dela dessa forma, eu tô com ela porque eu amo ela. Ai, meu Deus, dois ridículos mesmo, viu? Gosta de passar vergonha. Nossa, namorado bonito que você arrumou, hein? Que isso, Eduardo? Na minha frente você vai falar do namorado dela? Quer saber de uma coisa? Me dá a chave do carro que eu vou embora. Não quero ficar aqui, não. Que te dá a chave do carro? Você quer ir embora ou vai você? A pé, que o carro é meu. Ah, Eduardo, não é possível que você tá me fazendo passar uma vergonha dessa aqui, não, né? Quer saber? Fica aí com seus amigos, então. Ei, vem cá. Ei, deixa eu te falar uma coisa, hein? Perde tempo da sua vida, não. Esse cara é um babaca, ele não te merece. Eu achei que ele ia melhorar, achei que ele ia mudar de vida, mas ele continua o mesmo. Ei, só um conselho. Largue ele, você merece coisa muito melhor, viu? Tá bom, muito obrigada. Eu vou embora, porque eu tô muito chateada, tá? Licença. Ei, mas e você? Quem é? Não, tava passando por aqui, vi aquele cara te humilhando. Eu não ia deixar isso acontecer. Ai, obrigada, é verdade. Eu nunca fui humilhada na minha vida, quanto eu fui hoje. Puta, não é só porque ele é seu ex-namorado que eu vou deixar ele fazer isso com você. Na minha presença, ninguém faz isso. Olha, sinceramente, muito obrigada de novo. Eu não sei nem como te agradecer. Mas, ei, me conta, qual que é seu nome mesmo? Eric, vem cá, Eric. O que foi, Eduardo? Eric, por que você tratou aquela moça daquela forma? Olha aqui, Eduardo, eu tratei ela daquele jeito porque ela merece. Porque quando eu tava com ela, não tinha nada. Ela não tinha dinheiro, não tinha nada. Tá, mas você acha que precisa ter algum benefício financeiro pra você amar alguém, tá junto da pessoa? Sim. Aliás, eu só tô com você porque você me banca. É por interesse, é só por isso. Nossa, é sério isso, Eric? É claro que sim. Eu só tô com você porque você tem dinheiro. Você tem carro, você me leva onde eu quero e compra as coisas que eu quero. Eric, você quer saber? Então se for desse jeito, eu quero terminar. Não quero mais você. Ótimo. Eu também não aguento mais você, tá? Bom que eu não tenho mais tormento na minha cabeça, não tenho mais ninguém me enchendo o saco. É bem melhor assim. Eu vou arrumar algo bem melhor que você e eu duvido você arrumar um cara igual eu. Tá, Eric, já que você se acha o bonzão, então vai lá arrumar outra. Que eu tenho certeza que eu arrumo rapidinho um homem bem melhor que você, seu inútil! Inútil? Tá bom então. Tchau, Eduardo, e muito obrigado pelas coisas que você me comprou. Então, meu bem, deixa eu te falar. Esses dois últimos meses que a gente tá se encontrando, tá sendo os melhores meses da minha vida. Eu amei te encontrar, amei te conhecer. Ah, então, meu amor, eu também tô muito feliz da gente saindo. Você é a melhor pessoa que eu encontrei até agora. Olha, você é um cara muito trabalhador, muito honesto, certinho com as suas coisas. É, o nosso relacionamento que eu tive sempre foi muito conturbado, tóxico. Você tá sendo uma pessoa muito especial na minha vida. É, meu amor, eu também não tive muita sorte. Mas graças a Deus eu tive a sorte de conhecer, de ter do meu lado. Olha, meu amor, deixa eu te falar mais uma coisa. É, eu te trouxe aqui hoje porque é um dia muito especial e eu quero te falar uma coisa. Mas como assim, meu amor? Dia especial? Olha, sim, um dia muito especial. Inclusive, vai ser muito marcante em nossa vida. Eu tenho certeza que a partir de hoje, a nossa vida vai ficar muito mais especial. Ué, mas como assim, amor? Não tô entendendo. É o seguinte, meu amor, fecha os olhos. Mas tem que fechar de verdade, hein? É isso mesmo, amor. Fica assim, não abra os olhos, hein? Tá, amor, vai logo. Eu quero saber o que é. Pronto, tá preparado? Tô, amor. Então tá bom, pode abrir. Você aceita se casar comigo? É claro que eu aceito, amor. Ai, obrigada, eu te amo muito. Eu te amo também. Olha, eu tenho certeza que a partir de hoje a gente vai ser um casal muito feliz. Parabéns, parabéns, gente. Ah não, você aqui de novo, você veio pra me humilhar, né? Não, moça, é muito diferente disso, eu vim pra conversar com você. Tá, mas o que é que você veio fazer aqui então? É o seguinte, eu tenho uma coisa pra te falar. Eu terminei com o Eric, mas antes da gente terminar, ele me disse que ia acabar com a sua vida com esse relacionamento que você tá tendo hoje. Que não ia deixar você ser feliz, você acredita? Eu não acredito que o Eric foi capaz de fazer isso, não é possível que ele vai fazer isso comigo. Sim, ele
me disse isso mesmo. E se ele não conseguir acabar com o relacionamento de vocês dois, ele me disse que vai acabar com sua vida. Quê? Ele teve coragem de falar isso? Sim, pior que ele teve. Não tô acreditando até agora que ele foi capaz de falar isso. Mas olha, de verdade, o que o Deus une, nenhum homem separa. Então eu não vou acreditar nisso. Eu vim aqui falar com vocês porque eu queria tramar algo, armar algo pra gente consertar isso. E ele não pode se safar dessa. Ótima ideia. Vamos fazer alguma coisa assim. Inclusive até um plano. Só vou fazer uma ligação. Tá, vai. Anda logo. E aí, Eric, tudo bem? Deixa eu te falar. Eu preciso muito falar com você. Você me encontra na praça? É daqui mais ou menos meia hora. Então, eu vou te encontrar aqui. Ih, deu certo? Deu certo? Sim, deu certo. Ele tá vindo. Vamos, gente. É, parece que você não se aguentou, né? Não conseguiu ficar longe de mim. Mas me fala aí, você largou daquele carinha lá que você tava? Terminou, eu não tô junto com ele mais não. É, eu sabia que uma hora ou outra você ia voltar. Eu não aguento ficar longe de mim, né? Ai, Eric, você tem total razão. Eu não consigo ficar longe de você. Deixa eu te falar. Inclusive, a gente tem uns convidados que vieram pra conversar com a gente. Que convidado? Vamos sair pra comer naquele lugar lá que a gente gosta. E outra, você tá bem arrumado, viu? Você tá muito bonito. Ai, muito obrigada, Eric. Não, na verdade, espero eles chegarem. Oi, amor. Hello. Ué, o que esse cara tá fazendo aqui? Você não tinha largado dele? Ah, você acha que ela vai largar um homem de verdade pra ficar com um homem igual a você? Nossa, mas como assim? Você deve estar de brincadeira comigo. Não, Eric, eu não tô de brincadeira com você, não. Isso é o que você merece. Oi, Eric. O quê? Como assim? Vocês armaram pra mim, né? Só pode. O que é que vocês estão fazendo aqui? É, Eric, como eu te disse, isso é o que você merece. Você perdeu eu, perdeu ela, você perdeu todos. Você não vale nada, nunca valeu nada. Nada a ver. É vocês que nunca souberam me aproveitar. Aproveitar? Aproveitar, Eric? Você lembra daquela palavra que eu te disse? Então, leva ela pra sua vida. Você é um inútil, você nunca vai conseguir ninguém pra amar você. O que é que você tá falando? Ei, parceiro, vai com calma, hein? Que? Quem é que você acha que é pra tá encostando em mim, hein? Eu acho melhor você ir embora, então vai ficar ruim pra você aqui, viu? Eu acho melhor mesmo, irmão. É, Eric, eu acho melhor você ir, porque aqui pra você já deu. Vocês querem saber de uma coisa? Eu vou mesmo, porque vocês duas são duas ingratas. Aí, deixa eu te falar. Espera só um minutinho. Eu tenho uma coisa pra te falar. E se você tentar alguma coisa contra mim ou contra ela, a polícia já está avisada. Eles vão atrás de você. Já sabem que você é um mau caráter e tá tentando fazer mal contra a gente. Vocês estão achando mesmo que eu vou sujar as minhas mãos limpas com vocês duas? Vocês não valem isso, tá? Gente, nosso plano deu certo. Vamos embora.